Uau! Anoiteceu, mas os triggers não podem parar. Escutem o barulhinho desse rio. Olha que cheiro da hora desse rio, hein? É isso aí, galerinha. Gostaram do vídeo? Quem gostou, deixa um like, comenta aqui embaixo qual a sua parte preferida e aproveita para comentar também outros lugares para eu gravar ASMR. E acho que é isso. Espero que você tenha gostado. Um beijinho e até o próximo vídeo.